quem aproveitará este grande momento? Qual time será o grande campeão mundial? Prepare as suas emoções, pois a final da Copa Internacional está para começar. Finalmente entram em campo e esse agito da galera vai dar o tom da partida que todos estávamos esperando. Está, senhoras e senhores, a escalação das duas equipes. Tem muita coisa em jogo hoje, a partida é decisiva, não dá para bobear. Mas também não pode ficar só lá atrás na casinha morrendo de medo do adversário. Espera um jogo nervoso, mas também muito importante, muito gostoso de assistir. Opa, que belo lançamento! Lá vai a bomba! Tá querendo chegar perto da área. Costa! Fez o passe por entre os zagueiros. Mandou na trave. Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Já pensou se ele marca um gol desse numa final e ia entrar pra história? Sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Capricha no cruzamento! Assistente levantou a bandeira. Olha, se estava impedido foi por pouca coisa. E qualquer decisão do bandeirinha é discutível e dá para entender se ele errou. Meteu o bico nela, o goleiro. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Piquet. Isco. Jogou ela para o meio da área. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. É só ele, cara. Espanha faz 1-0. Pode ter sido o gol do título. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol.
jogadores conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. É claro que abrir o placar é sempre importante, numa final, mais ainda. Que categoria no passe! O time estava mesmo precisando desse gol. O jogo está ficando legal. Será que vai ter mais gol? Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Passe perfeito do Betting, o cara que sabe fazer gol. Caixa. Celebrar o gol e já levou um empate. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Que bola metida na ponta, hein? Delofeu cruza. Ali no meio da área não tinha ninguém. Não deu em nada a tentativa. Olha só de onde ele mandou pra área. Diego Costa vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. A defesa que está bem, de novo se livrou dessa. Isco abriu tudo na direita. Ele estava esperto no lance, hein? Eles ficam muito atrás, falta criatividade para conseguir avançar. Um lançamento comprido do lado do campo. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Kirikesh. Tem que mandar a bola lá na frente. Aí não. Espetáculo de lançamento, hein? Santi Cazorla. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Costa. Certa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. É, ele não caiu no drible não. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Cruzamento para a grande área. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. De cabeça. Pegou muito mal na bola. O jogador tem tanta precisão no passe, no cruzamento, que ele nem precisa chegar ao fundo para cruzar. Já é bem diferente do atacante, que acabou concluindo muito mal a jogada. Delofeu cruza. Costa. Antecipação ali, matou a jogada adversária. Fez falta sim. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão, é o último aviso. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Que bolaça! Isco mandou a bola para o lado direito. Mandou para a área, dali mesmo. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. O gol não saiu por azar, foi um belíssimo contra-ataque.
Santi Cazorla. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Vai descendo ali pela direita. Delofeu cruza. Cruzou de qualquer jeito, errou feio. E não apareceu ninguém ali para receber. Piquet estava bem colocado, cortou a bola. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Chegou e tomou conta da bola. Contra-ataque precioso e os caras jogaram fora. Dominou ali pelo lado direito, vamos ver o que acontece. Ele fez a falta, o juiz está certo. Realmente o cartão amarelo é mais do que merecido pelo que ele fez. Chegamos ao final de um primeiro tempo muito movimentado, de alta vibração, muita tensão. Chamamos mais uma vez Mauro Betting. Ô Mauro, você gostou desses primeiros 45 minutos? A Romênia jogou com muita raça e conseguiu igualar o marcador antes do intervalo. Foi com essa força e vontade que a equipe chegou até aqui. Eu acho que dá para ficar assim até o final para tentar definir um grande resultado. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. A Romênia dá a saída e a partida começa. Foi bem na defesa, foi muito bem. Um lançamento comprido do lado do campo. Cook. Costa. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Cook. Mandou a bola para frente. Sozinho, tem que resolver a parada. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. Tá faltando cobertura, a zaga tá bobeando, o cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Um passe rasteirinho, beleza. E olha só quem apareceu ali na defesa, que beleza. Ele vai avançando, mas agora tem que passar para alguém. Para quem? Tem que abrir a jogada na esquerda. Ele deu um chute forte para frente. A Espanha se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Colocou a bola na frente. E agora, vai fazer o que com a bola? A Espanha foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Bateu pra frente. Costa tá bem posicionado para puxar o ataque. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Lá vai ela pela lateral. Delofeu cruza. Crescer ainda mais no jogo.
Esse foi para esfriar de vez o adversário. Era um presente para ele, só tinha que agradecer. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um rage quit e é melhor deixar de jogar. Porque do jeito que tá, vai tomar demais. Colocar um novo jogador em campo. Com sangue novo, vai tentar melhorar a equipe. Eles agora ganham por um gol. Cook. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Mandou de longe para a área. Olhou e cortou essa bola. Bateu para frente. Gostei dessa bola enfiada por baixo. A bola volta para o goleiro. Que beleza. Meteu o bico nela o goleiro. Despachou lá para frente. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Subiu alto demais. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Tava até o técnico e o massagista dentro da área. Eles perderam o gol. Pode. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Meteu a bola para o cara correr. Acabou com a festa do ataque. Foi falta, nenhuma dúvida. O passe por entre os zagueiros. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Meteu o bico lá pra frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Passe rasteirinho, beleza. Dominou certinho a bola, mas não pegou bem na finalização. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entra pra história? Errou feio, está precisando caprichar mais. Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. Em vez de avançar, Ramos. Que bolaça! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Fez o passe por entre os zagueiros. Que linda defesa do goleiro! De novo. Foco! Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Coloca de novo no jogo.
Na verdade, o treinador mais está pensando na prorrogação do que no final do jogo. O que, que ele vai fazer para tentar definir o placar a seu favor? Jogou na área, ali mesmo. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza, melhor esquecer. Eu tô sentindo o time sem paciência. Essa bola na área é prova disso. Não está valendo mais nada, o bandeira marcou o impedimento. Sandro está aquecendo ali e parece que vai entrar. Quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Santi Cazorla vai tentar achar alguém lá na área. Olha só que bola enfiada pelo alto. Belíssima bola pelo alto. Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Cook mandou ali, pela esquerda. Olha que lançamento ele fez. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Pode arriscar daí, lá vem a bola. Foi uma boa chance, quase saiu o gol. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. A pergunta é: como ele conseguiu errar essa bola? Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver no encanto. Alba acertou um passe comprido. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Costa mandou a bomba dali mesmo. Mais um chute. O mergulho foi bonito, mas a cabeçada foi para fora. Ele mergulhou bonito para fazer o peixinho. Faltou um pouquinho só de pontaria. Entre os zagueiros. Que bela enfiada de bola. Olha a chance aí para fazer. Que bela bola enfiada. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Kirikesh. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Que bolaça! Está encerrada a segunda etapa. Agora vamos ter prorrogação. É o típico jogo em que o árbitro poderia chamar os capitães antes dos 45 e falar: olha, ninguém quer mais nada, vamos acabar o jogo. Chega ao fim o tempo regulamentar. Agora é prorrogação. O juiz autorizou e a bola rola. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O
juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Ramos. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Está certo pelo chão, dificulta a defesa. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? O cruzamento foi mal feito, facilitou a vida dos zagueiros. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Tem que abrir a jogada na esquerda. Olha a chance, ele pode marcar. Ganhou por cima, de cabeça. Golaço! Gol! Sensacional! Eles conseguiram virar o jogo na prorrogação. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram, o adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo. Mesmo lá para dentro da área perigosa. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Que bolaça! Preparou o canudo! Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza, perdeu a chance do empate. Faltou cabeça fria nesse lance, não era o melhor momento para bater. Iniesta, um passe rasteirinho, beleza. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa, conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Callejón. Que belo lançamento. Impedido. Parece eu, pensou o certo, mas fez o errado. Mandou de longe para a área. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. E ele aparece para o corte. Quase tirou a bola do estádio. Uma boa chance por ali, está sozinho, sozinho. Jogou na área. Comprido demais esse passe. E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Não tem prorrogação sem drama, sem cansaço, sem superação. É tudo isso e muito mais que a gente vai ter nos últimos 15 minutos. Primeiros movimentos desse jogo. Imagina só se ele fura essa bola. Opa, quem vai pegar essa bola aí? E acaba arrumando a casa ali atrás. Cobrança feita na direção da segunda trave. Kirikesh fez o passe por entre os zagueiros.
Marrom está impedido. Olha só de onde ele mandou para a área. Isco mandou a bola para frente.